Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Estão todos bem? Espero que esteja todos bem. Hoje o vídeo é de lançamento e o lançamento desta vez é da Risqué, a coleção Livre para Brilhar. São cinco glitter e um esmalte metálico. E eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, então já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal, sempre trazendo novidades. E vamos para o vídeo. Vamos começar com a cor Capricha no Grow, que é esse esmalte com glitters pequenininhos holográficos e filetinhos de glitter holográfico também, gente. Eu achei ele bem bonito esse glitter. Aí eu apliquei duas camadinhas para vocês verem como que fica. E ficou assim com duas camadas. Vem até aqui bastante glitter. E agora eu vou fazer concentrado com a esponjinha, tá? Pra vocês verem também o efeito dele, como que fica mais concentrado. Passei um top coat pra dar um brilho mais intenso, né? Nos glitter. Olha o brilho que dá. Ficou assim um glitter mais concentrado, né? Poucas pessoas usam desse jeito, mas vim mostrar pra vocês todas as maneiras de usar essa coleção. E agora por cima de um esmalte preto. Este esmalte, gente, vocês podem ver que ele reflete um roxo por cima de um esmalte preto. Então, ele tem esse reflexo roxo. Ó, agora com o flash vai dar pra vocês verem. É lindo por cima do esmalte preto, achei muito bonito. Eu usaria ele super só no esmalte preto, porque deu um efeito muito bonito. E foi só uma camada por cima do esmalte preto. E agora a próxima cor é o Chega e Arrasa, que é esse tom de dourado, que tem glitter dourado e filetinhos também holográficos. Aí eu aplicando ele com duas camadas, né, pra vocês verem o quanto de glitter o pincel deposita na unha. Até que depositou bastante. Eu gostei do efeito dele só com o pincel e agora também vou aplicar ele com a esponjinha para vocês verem o glitter mais concentrado na unha, tá? Vem com o top coat para dar acabamento. E ficou assim, gente. Bem bonito pra fazer uma filha única, né? Uma esmaltação. Eu mostro inspirações para vocês lá no Instagram com esse esmalte com filha única e outra cor, tá bom? Então, não me esquece de me acompanhar lá no Instagram também. E agora, ele por cima de um esmalte preto, para vocês verem bem o glitter. É, essa sugestão foi de uma inscrita aqui do canal que pediu para me mostrar por cima do esmalte preto, né? Para ver como que é o efeito deles. E ficou bem bonito também, né? Esse douradão aí. E agora, a próxima cor é o De Paetê na Avenida, que é esse glitter azul, que tem as partículas vermelhas e douradas, bem diferente eu achei esse glitter. Também apliquei com duas camadas para vocês verem o efeito. E aquela questão de você aplicar glitter, né, gente? Tem que concentrar, não é tantas pinceladas, ali você tá concentrando os glitters para ficar na unha. Não arrasta tudo ali. Ele ficou assim, gente. Também gostei dele com duas camadinhas assim no pincel. E agora, aplicando ele mais concentrado na unha também. Este ficou bem brilhoso, gente. Eu achei muito brilho. Eu achei ele bem diferente com esse glitter vermelho e os glitters pequenininhos azul. Bem legal a proposta. E agora, por cima de um esmalte preto, para vocês verem. Também ficou bem bonito. E eu quero saber se vocês estão gostando da resenha aí. Se tá tudo explicadinho certinho. Qualquer dúvida, pode comentar aí no vídeo que eu vou responder vocês, tá bom? E agora, a nossa próxima cor é o Cravejada no Glitter. E eu achei lindo, gente, esse glitter. Ele tem os glitters maiorzinhos rosa e azul.
Eu achei muito bonito. Só que ele vem bem pouco glitter no pincel, sabe? Eu aplicando duas camadas veio bem pouco glitter, comparação às outras cores. Mas achei um glitter bem diferente também. E agora ele concentrado na unha, para vocês verem que eu achei mais bonito o efeito concentrado na unha do que com duas camadas dessa cor. Olha que lindo! Fazer uma filha única também? Quero fazer combinações com essa coleção. E essa coleção, gente, não foi barata, tá? Eu paguei acho que R$ 60 na coleção. Eu achei um pouquinho caro, mas eu comprei lá na Shopee, né? Vocês podem encontrar bem mais barato. Acho que saiu R$ 9,50 cada esmalte. Mas até que eu gostei, tá? Foi caro, mas eu achei um glitter bem bonito. Ele por cima do preto também ficou bonito. E agora, a nossa próxima cor e último glitter é o Dona da Festa. Que esse glitter, ele tem um glitter redondinho vermelho e ele tem uns glitters quadradinhos que são azul. Achei bem diferente a proposta desse esmalte aí com glitters, glitters douradinhos. Nossa, achei bem bonito, gente. Ele com duas camadas. Ficou bem bonito também. E agora concentrado na unha com a esponjinha. Só que, gente, gasta bastante se fazer. Eu só fiz numa unha e já foi um tanto do esmalte. Então, se você fazer em várias unhas, vai metade do vidrinho do esmalte. Então, gasta bastante. Por isso, eu só fiz numa unha, né? Porque não ia dar pra mim fazer muitas inspirações com essa coleção. Mas ficou bem bonito, ele concentrado. E agora ele por cima de um esmalte preto para vocês verem. Gente, como é glitter, ele vai ser difícil de vocês remover, tá? Então tem que usar aquele truque do algodão com alumínio ou muita gente hoje em dia tem as dedeiras, né, que você coloca lá para remover o esmalte com mais facilidade, tá? E agora a última cor é uma cor metálica que eu achei linda também, gente. Tem um brilho incrível. Que é o Já Acordou Divando, que é esse tom de azul, que tem bastante partículas de brilhos dourados. É muito brilhante. Eu acho que é o esmalte mais metálico que eu tenho aqui na minha coleção. Eu achei ele muito bonito. Agora com flash, para vocês verem o quanto que brilha. Olha que coisa mais linda, gente. Eu achei lindo esse esmalte. A marca poderia ter lançado uma coleção só metálica, assim, com vários tons, porque eu achei muito bonito. Então, esse foi o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe dar o like, se inscrever aqui no canal. E me conta qual é o glitter, se vocês gostaram dessa coleção também. Ou se vocês já estão enjoados de glitter, porque muitas coleções estão lançando muito glitter, né? Então, me conta aí nos comentários, que eu vou ficar curiosa para saber. E me acompanha no Instagram. Um grande beijo e até o próximo vídeo.